O homem morreu na hora. Samuel Costa dos Santos, de 21 anos, tinha passagens por roubo, associação criminosa e posse de arma. Ele usava tornozeleira eletrônica. Só que essa tornozeleira estava embalada em papel alumínio para cortar o sinal. Eles utilizam isso aí para cometer crimes, né? Só que infelizmente, ou felizmente, né, não deu certo para ele. Segundo a polícia, a soldado estava saindo da academia por volta de 9h30 da noite e caminhava até o carro dela, que estava estacionado bem perto, quando dois homens vieram logo atrás e a seguiram. Assim que ela entrou no veículo, eles anunciaram o assalto. E quando ela adentrou o veículo, foi surpreendida por um deles, anunciando um assalto, apontando uma arma em sua direção. A policial feminina reagiu, alvejou um dos indivíduos, o outro conseguiu evadir. O revólver que o homem usava ficou ao lado do corpo. Ele chegou a correr alguns metros, mas não resistiu. A policial ficou abalada com a situação. É uma situação complicada para qualquer cidadão, né? Só que o policial ele está preparado, né, para esse tipo de situação. Eu sempre atento. E essa atenção dela salvou a vida dela.